Nesta edição do acolhimento, a UNITV veio buscar histórias de pessoas que passaram para a universidade. E agora temos aqui em nosso estúdio uma dessas histórias, uma história meio peculiar. A aluna Célia Regina, de 49 anos, resolveu tentar o Enem e passou para a Escola de Serviço Social. Minha filha acabou que passou no Enem com 16 anos, para a primeira faculdade, concluiu com 21 e agora já está fazendo outra faculdade, quando eu finalmente resolvi retomar meus estudos. E deu certo. E deu certo, porque no meu primeiro Enem, primeira vez que eu tentei, que era simplesmente para conseguir o meu diploma de segundo grau, que eu ainda não tinha concluído o último ano de segundo grau, eu consegui passar para a UF. É um aprendizado excelente para quem, às vezes acha impossível passar no Enem, independentemente de idade, é possível passar. Eu estava morrendo de medo, porque todos os jovens que estavam lá, atualizados, estudando todos os dias, alguns fazendo cursos preparatórios para o Enem, e eu falei, não tenho chance. Eu não tenho chance nenhuma com essa turminha jovem aí. Mas eu passei e tirei 9,4. Isso, meus parabéns. Parabéns aqui, que realmente é uma nota maravilhosa. Eu não consegui atingir essa nota. Por que será? Tão jovem assim? É, vai ver que eu estava muito insegura e me dediquei mais. Oh, com certeza. E, Célia, assim, o que você espera da faculdade, assim, do ambiente acadêmico? Ah, eu estou deslumbrada, né? Estou deslumbrada com o ambiente, com os jovens, com a receptividade, com as pessoas bonitas que tem aqui. Eu imaginava encontrar isso tudo. Mas tem muita coisa que... O que eu espero é que tenha uma formação boa, que não tenha greve, que nós somos na Faculdade Federal. Em ano de eleição ainda, né? Em ano Mas de eleição. Mas deixa isso para lá, melhor deixar isso para lá. É, melhor deixar isso para lá. Esse assunto não vem ao caso. Mas eu espero que tenha uma boa formação, um bom aproveitamento e que eu consiga me formar direitinho e me graduar como eu espero. Você esperava que ia chegar aqui e dar uma entrevista? Não esperava. Assim, igual gente não, famosa? Não, nem esperava nem estar aqui. Não, mas felizmente você está aqui. Mais uma vez, parabéns. Obrigada. Bom, gente, essa foi a Célia Regina. Uma história maravilhosa aqui de quem tentou bastante e conseguiu passar para a nossa universidade.